É bem melhor do que ficar em casa brincando na rua. O programa Escola em Tempo Integral alcança mais de 15 mil estudantes da rede pública estadual. Além das disciplinas tradicionais, muitas outras atividades ajudam a desenvolver não só o conhecimento, mas a consciência como cidadãos. Dentro do português envolve o teatro, a dança, a música, o meio ambiente que eles trabalham na horta. São 108 escolas de ensino fundamental e médio com atividades durante a manhã e à tarde. Eu gosto mais de educação física, que o professor faz várias coisas legais com a gente. O turno integral também traz mais segurança para as famílias. Tu coloca de manhã e vem buscar às 5h15 e a gente fica seguro, né, de que eles estão aqui dentro sendo muito bem cuidados. Os professores destacam a melhora no desempenho dos alunos. Estão mais com mais vontade de aprender, entende? Devido ao integral. E os pais comemoram os resultados. Minha filha manteve mais o foco nos estudos. O turno integral ele ajudou, né, a transformar o meu filho, porque ele ficou mais comunicativo, ele tem mais disciplina também, né, com os horários e com os professores, né. Com a ampliação do programa Escola em Tempo Integral, o futuro já começou.